E diz o ditado que quem é vivo sempre aparece, né? Pois bem, então eu apareci, voltei depois de algum tempo para falar para você sobre as metas de leitura para o próximo bimestre. Vamos lá? Já é costume aqui no canal eu fazer esse tipo de vídeo em que eu mostro as minhas pretensões de leitura para o próximo bimestre. Eu gosto dessa ideia de separar aos pouquinhos os livros que eu tô com vontade de ler, os livros que eu tô com vontade de ler naquele momento, que às vezes é diferente do que eu tenho vontade de ler lá no início do ano, e isso tem acontecido agora. Então, por isso eu prefiro fazer essas metas bimestrais para ir me organizando melhor de acordo com o que eu tenho a vontade de ler mesmo, para não ficar só na questão do que eu estipulei. Mas antes de mais nada, se está chegando agora no canal, seja muito bem-vindo, muito obrigada pela companhia. Dá uma olhadinha aqui no conteúdo que eu produzo e se gostar, se inscreve, ativa o sininho para não ficar por fora de nada que eu postar aqui pra frente e deixa um joinha nesse vídeo que isso ajuda bastante na divulgação do canal. Gente, eu tô com alguma dificuldade de ajuste aqui na minha agenda e algumas coisas mudaram, algumas coisas na minha própria vida mudaram. Então, eu não tô conseguindo postar vídeos sempre, toda semana, como eu planejei. E eu acredito que vocês entendem isso, né? Que vocês sabem que às vezes a vida cobra mais da gente, mais do que aquilo que a gente quer fazer. E eu vou deixar assim por enquanto. Eu vou fazendo vídeos na medida do possível, conforme eu conseguir gravar e editar e postar. Pretendo pelo menos deixar um por semana. Se der, eu coloco dois. Mas assim, um pouco mais flexível a coisa para que eu possa também me desenvolver nas outras partes da vida e ajustar certas coisas aí que eu tô precisando, tá? Então, por favor, tenham paciência comigo. Não me abandonem, fiquem por aqui porque tem muito conteúdo já produzido e muita coisa boa para vir pela frente. Bora lá mostrar esses livros que são as minhas pretensões. Pretensões mesmo. Não tô dizendo que eu vou ler tudo que tá aqui. É o que eu quero ler nos próximos 2 meses. É o que eu tenho muita vontade de ler, é o que tá mais me chamando a atenção nesse momento. Pode ser que seja tudo lido e pode ser que alguma coisa mude, tá? Então são pretensões de leitura pro bimestre. No momento em que eu tô gravando esse vídeo, eu preciso terminar de ler duas leituras do mês passado, que são o Autobiografia do José Luiz Peixoto, que eu era pra ter lido pro Encontro da Tag e não consegui terminar a tempo, então eu tenho que terminar. Agora falta menos de 100 páginas. E também quero terminar O Amor nos Tempos do Cólera, do Gabriel Garcia Marques, que eu também comecei no mês passado. E tive que parar um pouquinho para tentar ler o Autobiografia. No final das contas, a vida atropelou e eu não consegui terminar nenhum dos dois. Então, no momento dessa gravação aqui, eu tô querendo terminar esses dois e eu acho que vão ser as primeiras leituras concluídas aí do mês de setembro. Do bimestre passado, eu não consegui ler O Cidadão de Segunda Classe, da Bucha e Mecheta. Eu achei que seria uma leitura pesada e eu não tava podendo com leituras pesadas. Inclusive, isso tá afetando as minhas escolhas de leitura agora. E por isso também eu não tô conseguindo dar conta de algumas metas lá dos 10 livros para 2019. Mas enfim, eu achei que esse livro aqui ia me pesar um pouquinho e eu deixei ele para mais adiante. Pode ser que também entre aqui nesse bimestre, não sei. Se me der vontade, eu leio. Se eu tiver com o meu emocional bom, eu leio. Se não, eu deixo para outro momento, porque a gente tem que seguir a intuição da gente, seguir a vontade de leitura e saber se conhecer também, né? Saber o que a gente tá precisando naquele momento. Mas a gente aguarda um pouquinho até vir à vontade e pegar o livro. Ele tá aqui me esperando e ele não vai fugir. Outra coisinha também que eu quero falar antes de mostrar as minhas metas reais oficiais é que talvez eu leia esse livro aqui com a Bárbara, do BD Barbari. A gente meio que falou sobre isso, mas ainda não combinamos um cronograma de leitura, então talvez seja lido. E talvez se eu ler esse daqui, eu não vou ler O Cidadão de Segunda Classe, porque é muito soco no estômago, tá, gente? E eu não tô podendo realmente. Talvez vocês me vejam falando sobre esse livro no Instagram, inclusive me segue lá caso ainda não siga, é @jessicavmatos, como tá aparecendo aqui na tela. E lá eu posto as coisas um pouquinho mais instantaneamente do que aqui, embora eu também esteja um pouco afastada do Instagram, mas é slow blogging o meu tipo de blogging. É no meu tempo, no tempo que dá para produzir conteúdo decente, de qualidade e também de acordo com a minha agenda. Agora chega de enrolação e eu vou mostrar as metas de leitura mais oficiais, os livros que eu tô assim louca pra ler mesmo. O primeiro deles eu já tinha mostrado nas metas do bimestre passado e eu não consegui pegar em agosto porque os planos mudaram. Eu tinha até falado que eu queria tirar umas férias, ficar umas 2 semaninhas ali fazendo leituras e maratona de leitura, não rolou. Mudaram os planos. Então eu não vou ter mais essas férias e por isso que eu não consegui pegar o livro. Mas quero pegar, começar a ler aos pouquinhos, deliciosamente à noite, o Jane Eyre da Charlotte Brontë. Já falei sobre essa belezinha aqui nas metas do mês passado, né? Então não vou ficar me alongando, mas espero que eu consiga ler agora em setembro, com muita sorte, porque eu, sério, eu morro de amor por esse livro sem mesmo ter lido. Então assim, quero mesmo.
Outro livro que eu preciso ler no mês de setembro, que é pro encontro da tag curadoria aqui da minha cidade, é o Todos Nós Adorávamos Cowboys, da Carol Ben-Simon. Eu não peguei a edição da tag porque eu já tinha essa edição, que é a edição comum do mercado, que é da Companhia das Letras. Sinceramente, eu adoro essa edição, gente, eu adoro essa capa, adoro esse livro, já li, tem muito tempo, eu já não me lembro mais, então vai ser uma releitura muito gostosa, tenho certeza disso, e eu espero que seja um dos primeiros aí do mês de setembro, pra eu não me atrasar e não acontecer o que tem acontecido nos últimos meses em que eu leio as coisas da tag correndo. E por influência do meu amigo Rodrigo Tavares, que tava falando sobre essa autora aqui há algum tempo atrás, não muito tempo, eu vou pegar um livro da Alice Munro, que é o Amiga de Juventude. Eu tô muito afim de ler esse livro, porque todo mundo fala muito bem da escrita dessa autora, e eu acho que eu vou gostar também do estilo dela. A Lia Aimee já fez um vídeo uma vez que me deixou com muita vontade de ler, então esse vai ser o meu primeiro contato com a autora, e mal posso esperar também. Pro Leia Latinos desse mês, eu quero pegar O País das Mulheres, da Gioconda Belli, que é uma autora nicaragüense. Já falei também sobre esse livro no vídeo que eu mostro umas compras que eu fiz. Eu vou deixar aqui no card pra vocês conferirem caso queiram mais detalhes, mais coisinhas sobre a obra. Mas vai ter política, vai ter mulheres no poder, então o livro só pode ser bom. Também parece que esse livro tem uma pegada muito leve e eu tô precisando disso nesse momento. Uma pegada, assim, mais bem-humorada, sabe? Porque eu tô cansada de soco no estômago e também, como eu disse, o meu emocional não tá muito bom agora, então eu preciso que as leituras me confortem e não que me deixem mais pra baixo. E tudo que eu selecionei aqui tá numa pilha de livros um pouquinho mais fininhos, são livros mais curtos, porque eu tô tentando compensar, gente, o número de leituras que eu tive até agora, dar uma andada também nas metas e também dar uma movimentada nos livros mais antigos da estante. Já tenho falado sobre isso aqui, né, pegar aqueles que estão aqui na estante há mais tempo, também aqueles que estão fora do plástico já, que estão pegando mais poeira, mais umidade. Então, um desses livros que talvez fique pro mês de outubro é o Distância de Resgate, da Samantha Schweblin, que eu já tenho aqui há um tempo também. Também foi indicação da Lina Aimee e eu confio cegamente nas indicações dela. É sério. Então, eu acho que essa é uma baita escritora contemporânea argentina e também vai ser mais um livro pro Leia Latinos. Agora, um livro que tá há bastante tempo na estante, que tá fora do plástico e que não tem nenhum motivo pra não ter lido ainda, é o Deixei Ele Lá e Vim, da Elvira Vinha, que é uma escritora brasileira, era uma escritora brasileira. Infelizmente, ela já nos deixou, mas deixou também uma obra grandiosa, e ela é uma escritora que me parece completa. Ela escreve bem, ela traz temas interessantes à tona, ela é perfeita, gente. Eu li um livro dela só e eu já acho ela perfeita. E preciso ler mais, e esse aqui tá na estante desde 2016. Ele é bem fininho também, e eu acho que vai ser uma leitura mais tranquila, de fazer mais rápida, pelo menos. E agora, atenção, porque eu vou mostrar o livro do mês de setembro da tag Experiências Literárias, da tag Curadoria, que eu vou ler em outubro. O que eu vou mostrar não é a edição da tag, é uma edição que tem no mercado, e eu não comprei a edição da tag justamente por isso, porque tinha outra e porque eu tô precisando economizar, então eu faço isso. Quando tem uma outra edição comum, eu fico com a comum mesmo, que aí ou eu não gasto nada porque eu já tenho, ou eu gasto bem pouquinho, porque os livros são mais baratos. E assim, gente, eu vou mostrar o livro agora. Então, caso vocês sejam assinantes da tag e não queiram ver o livro, não queiram saber ainda, porque ainda não receberam o título em casa, não receberam a caixinha, eu vou deixar aqui na tela o minuto em que eu já vou ter falado sobre ele, tá? Então vocês pulem pra esse minuto aqui pra não ter spoiler, caso vocês não queiram. Ok? Combinado? Vou mostrar o livro. Quem não quer ver, pula aí que dá tempo de pular. É o Intérprete de Males, da Jhumpa Lahiri, nessa edição da Biblioteca Azul. É um livro fininho, um livro de contos. Sempre que eu pego um livro de contos, eu tento ler um conto por dia pra ir lendo aos pouquinhos, pra não enjoar. E eu tenho certeza que eu vou gostar dessa escrita aqui da autora, porque todo mundo fala bem e as pessoas que falam bem têm um gosto literário parecido com o meu. Então acho que não vai ter erro, vai ser uma das minhas leituras preferidas do ano. Olha só o que eu já tô dizendo, né? Vai ser uma das minhas preferidas. Mas é porque eu já me conheço, eu conheço também o que falam da autora, e aí dá pra tirar uma média sobre isso. Então vai ser lido O Intérprete de Males em outubro, porque a gente sempre lê os livros um mês depois que eles chegam. Em outubro, pra aproveitar a pegada do mês do horror, eu quero ler um livro que tá há muito tempo aqui na minha pretensão de leitura. Ano passado eu coloquei ele nas metas do ano e não consegui ler no final das contas, mas acho que agora vai. E eu Sempre Vivemos no Castelo, da Shirley Jackson. Esse livro foi um hype aí, acho que uns 2 anos atrás, 2 ou 3 anos. Todo mundo leu e quase todo mundo gostou. E, enfim, eu acho que ele tem uma coisa de suspense que talvez eu goste bastante. E eu quero aproveitar esse climão aí no mês de outubro.
outubro para fazer um pouquinho do mês temático, pelo menos. Então será conferido. E também para tentar dar uma corrida, né, atrás das metas que eu me coloquei lá no começo do ano, eu vou tentar pegar nesse bimestre, não sei bem em qual dos meses, o Sob o Olhar do Leão, que é da Maasa Amengiste. Esse aqui é outro dos livros também que faz muito tempo que eu quero ler. Já falei várias vezes sobre ele aqui, já falei nas metas, já tinha colocado no Desafio Livrada, mas nunca rolou, gente. E como ele tá fora do plástico, pegando poeira por aqui, eu quero tentar dar prioridade a ele. Tem outros livros do Desafio Viajando, 10 livros pra 2019, que eu ainda não li. Quem quiser conferir, tá aqui. Mas os que eu não peguei ainda são porque eu acho que vão me abalar bastante. Então eu tô meio que num instinto de preservação, evitando certos livros. Esse aqui eu acho que tem um pouco de peso, sim, mas dos que eu tenho como opção, talvez seja o que menos vá me abalar. Ou que vá me abalar numa dose aceitável de abalo, sabe? Então, vou tentar conferir nesse bimestre. Não sei em que mês. Talvez no próximo mês, mas enfim. E é isso, gente. Essas são as metas aí que eu tô pensando pra esse bimestre. Tô feliz que os livros da tag desse bimestre são livros escritos por mulheres. Isso me consola bastante, porque a tag vinha numa leva de livros feitos por homens e livros que eu não tava gostando, coincidentemente ou não. Então agora eu tô animada, porque são duas mulheres que eu tenho certeza que eu vou gostar. A Carol Ben-Simon, porque eu já li, e a Jhumpa Lahiri, né? Então é isso. Eu espero que dê pra cumprir o máximo aí dessas metas, não porque eu não posso falhar, mas porque os livros são muito bons, tá? Aqui é assim, é tudo feito com muito gosto e não com pressão. Todos esses livros que eu mostrei estão aqui embaixo com um link direto pra Amazon, pra vocês conferirem as sinopses, pra verem do que trata o livro, e também se quiserem comprar. E se vocês comprarem pelo meu link, vocês me ajudam muito, me dando uma pequena comissão, uma pequenininha comissão mesmo, mas que faz diferença aqui pra manutenção do canal, pra que eu possa começar a ter uma renda. Então se vocês forem comprar mesmo, comprem pelos meus links, gente, entrem direto por aqui. Não adianta estar com o carrinho cheio lá, tem que estar com o carrinho vazio, entrar pelo meu link e encher o carrinho assim, tá? Porque aí vocês me ajudam muito, isso faz toda a diferença e vocês contribuem muito com o meu trabalho. Espero que tenham gostado do vídeo, muito obrigada pela companhia até o final e a gente se vê no próximo.